Ser viúvo deve ser incrível. Não, é porque o. Não, depende, cara, se tu quiser, barbada. Nós podemos resolver a tua vida, Paulista. Infelizmente, eu não posso mostrar pra vocês, mas o Arthur e o Marcão ouviram a sequência de áudio, tá? Nós estamos na semana do swing no Pretinho. Né, tá, o assunto swing tá, tá em alta, tá em voga. E um cara mandou uma mensagem pra mim no Instagram assim: cara, tu sabia que tu já foi uma lenda no meio do swing? Tu, Potter? Eu, Potter. Mas tu não tinha largado? Tu já foi uma lenda no meio do swing do sul do Brasil. A frase do cara era uma swing. Meu, que vai da frase pro cara ler dele mesmo, né? Eu assim, sério? Swing suado. Ele assim, sério, posso te mandar um áudio pra te contar a história porque ela é longa? Eu assim, pode. A história é o seguinte. 3 minutos de áudio. Tava rolando uma festa com mais ou menos 100 pessoas, né? E o cara tava lá. E daqui a pouco começou a circular informação na casa de swing que tinha um cara de uma rádio de Porto Alegre no andar de cima mandando ver. E era óbvio que era tu, né? Calma, mandando ver com duas pessoas. E ele tinha uma corcova. Começou a circular e o cara assim: ô, meu, tu que é mais desse meio aí? Parecia um camelo transando. Ele tinha que era. Ele tava derretendo as minas de mochila. Que perigo isso! Ele não tirou nem a mochila de tão firme que ele é. E o capacete também. E a varinha do Harry Potter trabalhando. Olha o Potter transando ali, ó. Aí, o cara subiu. O cara subiu e aí, né, era uma sala fechada, porém, por gosto, a porta tinha furos pra galera lá de fora ficar espiando o que tava rolando lá dentro. O voyeur. Né? E aí ele pegou e espiou. E aí ele disse que... Aí tava mais umas 5, 6... era um cara muito parecido. Umas 5, 6 pessoas em volta pra descobrir quem era o cara da rádio que tava lá. E ele olhou assim, o cara tava de lado, assim... Não ia ser o Maurício. Ah, é o Potter. E ele falou assim... Ah, cara, esse aí é o Potter do Pretinho Básico. Cara, não é possível, Potter. Falou assim... Diz que não deixava as minas falar. E o só ele. Não, as minas... Mas elas não estavam falando mesmo. Acabou. Elas não estavam falando porque elas estavam ocupadas. Sim, ficou ocupada, não podiam falar. Porque, tipo, diz que o Potter lá tava virando as gurias da festa. Sim. E aí começou... E aí diz que tinha uma mulher lá de fora junto com ele, que ela falou assim... Ai, ele é grande, né? Beleza. O cara espiou, rolou. Na hora que ele baixou, era o assunto na casa de swing. Imagina. E começou a ser o assunto nas no trocas, grupo. No grupo, na internet. Tava mandando na época social. Não tinha WhatsApp ainda, né? Nas redes sociais. Cara, mas essa fama não se nega. E aí ficou de um Potter, que tem levou uma. Duas meninas pra lá. Certo. E fez a festa violentamente com ela. E que era avantajado. Que loucura. E aí no final do áudio, o cara assim... Cara, e Potter, o cara era muito parecido contigo mesmo. Descobriu quem era. Maravilhoso. Não, nem lembro ideia que é. Nunca fui. Não, eu ouvi o áudio, tá? Ele usa o verbo lanhar. Lanhar. Pensa num tava cara lanhando. Que lanhava que as minas. Aquele sim. Cara trabalhava. Aquele cara tava trabalhando as minas. Eu vi, cara, devia ser o Porta Véia. Mas é que não ia ser o Pedernesso, entendeu? O Boa. Não. Ia ser o Potter, entendeu? É. Não, o que ficou na minha cabeça é que... Por que que foi a primeira informação foi um cara do Pretinho Básico? É, porque era parecido com o Tio. É, talvez. Não sei. Que a gente tem fama de... Daqui a pouco era um cara do Pretinho Básico. Ou isso. E agora, meu? Mas não. Parecido contigo? Não, porque eu não era, porque o cara disse que o cara era avantajado. Eu não sou avantajado. Será que não fui avantajado aqui no não há ninguém grupo? Aqui. Será que fui eu? Alexandre, olha pra mim. Não. Alexandre. Mas tem que ser um cara avantajado e parecido comigo. É verdade. Ah, não é assim. Tá fora. Nego Jean primeiro. Marcão, tá fora. Tá fora. Não, tá fora, óbvio. Arthur. Vão sobrando poucas pessoas. Arthur e Rafinha. Não, pensa na história do Pretinho. Que ano foi? Não, Arthur, não posso falar. O Arthur cai na vantajada. Não, ele não fala o ano. Eu não falo, ele conta uma história. Eu caio na cronologia. Anos atrás, o cara fala. Bianjos? Bianjos, não. Não, Bianjos não faria isso. Nunca foi parecido comigo. Nunca. Não, mas eles confundem, cara. Os caras estavam te confundindo com o Peter lá aquele dia no Carão. É o Porã.